Pessoal, voltando aqui novamente, mais um pedaço de trilha. Ela começou a estreitar. E aí, Gil, e agora? O meu amigo, ele... Agora tem duas vias, vamos pra direita, pra cá e pra lá. Sempre pra direita, ela disse, né? Então vamos por aqui. Foi. Sempre reto. Pois é, então é Depois aqui. caminha reto. Caminha reto. Então nós ficamos numa dúvida, pessoal. Tem aqui uma bifurcação aqui. Mas eu entendi que lá no início a mulher disse que era sempre pra direita. Então vamos... Na intuição, qualquer coisa a gente volta. São 800 metros. Eu acho que nós andamos 400, né? Não sei, eu já tô cansado. Eu já tô cansado.